Mas... Ai, que menino fresco! Ai, que susto! Que susto, rapaz! Chocolate? Chocolate branco? O chocolate normal. Tá vendo? Já é um bom susto toda a menina. Ei, ei! Opa, ele não, calma! Tchau! Até a cena de Jesus, toma aí, ó. Sempre aceitei, meu. Amém. Já retirou, olha. Boa tarde. Boa tarde. Ai, tchau. Você também, não igualmente. Falou, não? Muito. Olha, canal no YouTube é Jorge Luiz. Jorge Luiz. No YouTube. A câmera ali. Tá certo. Tchau. Jesus abençoe. Jesus ama vocês.